De repente queria uma ser história, uma apresentadora de TV. Sempre, seria isso? Sempre. Eu era a Xuxa. Conta pra gente, conta pra gente se você não contou. Ah, moleque, eu ia tomar banho, eu pegava um determinado azulejo e ali eu conversava, vendia o shampoo. Nossa, esse shampoo, esse aqui, shampoo é de coco. Esse aqui é do Snoopy. Então, olha que legal, vou botar o shampoo, é azul. Um cheirinho bom, passava na cabeça, viajava. Desde pequenininha, né? Era, legal. Aquilo ali era... Que coisa louca, né? É porque eu vi a Xuxa falando Monange, lembra? Sim, eu lembro da Monange. Ou então, na hora do café da manhã, chegava eu e começava a falar sobre o café da manhã. Olha que linda! Olha essa banana. Nunca tinha um café da manhã bonito igual o da Xuxa, né? Ah, que a Xuxa vinha com uma bandeja caprichada. E ela comia... pedaço só, um e dava o resto pra plateia. Sim, sim. Eu achava aquilo ali bacana. E aí sempre tinha só o negócio do pão misto ali, né? Um pouco de manteiga, mas já fazia só parada, tá, né? Ótimo. Mas eu fingia que tinha um... Eu enfeitava o pavão, entendeu? Que e massa, era muito bacana. Cara. Então, assim, aí teve uma época que eu queria ser Paquita, teve uma época que eu queria ser a Valéria Valença. Mas chegou a se inscrever pra ser Paquita, não? Mas quando, mano? O que eu ganhei foi... um videogame do Sérgio Malandro. Olha! Você ganhou? Sério, eu ganhei. Que eu liguei lá, era assim, o telefone na casa da minha avó tinha um cadeado. Era daquele de rodar. Tu sabia fazer o esquema? E aí eu sabia fazer o esquema do... Ah, é? Fazia também, né? Qualquer um que sabe. Então vamos lá, vamos lá. 3, 2, 4, 2. Ó, 3, 2, 4, 2. 0, 0. Não, 0, 0, 0 era 10. 0 era 10 vezes. Era 10. Não é essa palavra. Não, é 10 vezes. Essa aqui era... Porque, putz, grita, tinha que ligar. 1 é 1, porra. 0, 11. 0, 11 não, era 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Aí 1, 1. Oh. Aí era o número do Sérgio Malandro. Aí era assim, ele ia passar... Do caralho, do caralho, do caralho. Acho que eu tinha... Qualquer um não, sabia? Acho que eu tinha 7, 8 anos. E eu lembro como se fosse hoje. Você sabia que isso é pulso, né? A minha avó passou e falou assim... O que tá fazendo aí, menina? Ah.